Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo neste canal e hoje vou mostrar para vocês o que tem na minha bolsa de forma atualizada. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve aqui embaixo, deixa o seu like e também um coraçãozinho nos comentários. Também me siga nas outras redes sociais para não perder nenhum conteúdo. Vou deixar meus arrobas aqui e vamos para o vídeo. Aqui no canal tem dois vídeos assim mostrando o que tem na minha bolsa do ano passado. Porém, eu decidi atualizar vocês porque algumas coisinhas mudaram e esse vídeo é muito legal. Eu amo ver e também acho que vocês adoram porque são os vídeos que mais têm visualização aqui no canal. Vamos começar com o principal, que é a bolsa, depois eu sigo para as coisas que eu carrego no meu dia a dia. Vamos lá. A primeira coisa que mudou foi a bolsa, gente. Eu não carrego mais aquela bolsa no estilo social, né, que é um pouco mais quadrado, enfim, tem as duas alcinhas. Se você ainda não assistiu aquele vídeo, vou deixar os links aqui embaixo, porque tem para faculdade e também para o trabalho no dia a dia mesmo. Como eu disse para vocês, a minha rotina mudou, então eu acho que eu posso ter uma bolsa assim mais informal. Então eu estou usando essa bolsa aqui, ó, até caiu a alcinha. Essa bolsa aqui no meu dia a dia. Ela tem aqui, olha, para fechar só isso aqui. Então fica assim. Ela tem essa alça para carregar no ombro e aqui para segurar mesmo, levar na mão. Ela me lembra uma bolsa assim de usar na praia. Se ela não fosse preta, se fosse uma areia, seria perfeito para todas as ocasiões, inclusive praia. Aqui dentro, ela é bem molenga, não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês. Porém, no vídeo de comprinhas eu mostrei bem detalhadamente ela. Aqui dentro ela tem este bolsinho que tem esse sachê aqui para não ficar com cheiro. Aí tem essa parte sem zíper, tem o zíper do meio, que é esse aqui, que é bem grandinho. E depois tem mais um bolso sem zíper. E aqui na lateral, olha, eu puxando todo o forro dela para fora, vocês conseguem ver que tem um bolsinho pequeno, que normalmente é onde eu coloco minha carteira. É um bolsinho mais escondido. Essa bolsa foi R$ 180 na Besni. Eu comprei, na verdade, eu ganhei ela de Natal em dezembro. Porém, eu mostrei no vídeo de comprinhas porque eu ganhei ela bem adiantado e enfim. Eu adoro essa bolsa, eu acho que ela é bem moderna. Enfim, eu amei. Eu amo muito essa bolsa, eu uso ela para tudo. Porém, eu também revezo com uma bolsinha branquinha que eu também vou mostrar para vocês. E aí, aos fins de semana eu uso essa bolsinha aqui que eu ganhei do meu namorado, olha, ela é menor. Aqui dentro ela tá sujinha, olha, porque a gente viajou esse fim de semana e eu levei maquiagem aqui dentro. Porém, eu tenho que lavar esse forrinho, aí ela fica nova, nova. E aqui tem um bolsinho também. Ela é bem espaçosinha, olha. Ela eu acho que também foi R$ 180, porém na Renner. E aqui tem como regular a alça, olha. Fica maior. E tem como deixar menor também aqui nessa regulagem. Essas são as minhas duas bolsas do momento. Na bolsinha de fim de semana eu só carrego o básico mesmo, alguns remédios, carteira e também hidratante labial. Porém, o vídeo é sobre a bolsa do dia a dia, então eu vou mostrar pra vocês o que eu carrego na bolsa preta que eu acabei de mostrar. Vou começar pelos básicos que são importantes e não podem faltar, porque senão dá ruim. O primeiro deles é a chave de casa. Esse chaveiro eu comprei na Shein e ele já ficou pretinho, porém ele é lindo, eu adoro ele. E ele quebrou recentemente, tive que arrumar, essa corrente soltou. Porém, eu só tenho a chave do apartamento, é só uma. E fica assim, bem bonitinho, tem essa florzinha aqui, sabe? É um charme. E também outra coisa que não pode faltar. A chave não pode faltar porque senão a gente fica preso pra dentro ou pra fora. E também um fone de ouvido, gente. Esse aqui meu é uma réplica do da Apple. Tem esse chaveirinho, fica assim. Essa capinha também comprei na Shein.
No vídeo da bolsa atualizada, tem todos esses links. Se eles ainda estiverem disponíveis, eu colo eles aqui novamente. E é muito linda essa capinha. Esse fone é muito bom, mas faz tempo que eu comprei, então nem lembro onde foi. Eu acho que foi no Mercado Livre, mas eu não lembro o vendedor. Ele tem o carregamento igual de iPhone. Então eu uso o meu carregador mesmo. E ele é ótimo, a bateria dura muito. E sem o fone eu não consigo trabalhar, porque os clientes amam mandar uns áudios. Então, preciso, porque não tem como ouvir áudio na frente de todo mundo. Fica desconfortável pra todo mundo, né? Agora, vou mostrar pra vocês outro básico. Porque sem isso a gente não almoça, não compra nada, que é a carteira. Essa carteira eu também comprei naquela leva que eu comprei tudo novo, da bolsa. E assim, ela me atende bem, eu não carrego muita coisa aqui, só tem cartão, cartão de convênio, cartão da faculdade, que eu já nem uso mais, RG aqui dos ladinhos, e aqui tem uma parte para moedas, porém esse zíper, ele meio que emperrou, tá? Não sei o que que rolou, tem R$1 aqui dentro, R$1. Aí aqui é o lugar de carregar aqui fica o compartimento de moedas e notas, porém eu não ando com dinheiro, então ele fica vazio. Então ela é assim, bem compacta, tá vendo? Olha, eu uso mais essa parte. E ela me atende super bem, ela foi super baratinha, eu lembro até hoje que eu paguei acho que uns R$15 nessa carteira. Porém agora eu queria uma branquinha, uma begezinha, pra poder mudar um pouco. Outro básico pra quem trabalha direto no celular, no iPad, carregador, gente. Não pode faltar carregador de forma alguma na minha bolsa. Eu preciso carregar, eu tenho o iPad e também o celular. O meu celular é um iPhone, então eu tenho que carregar. Eu tenho que andar com o carregador dele sempre em mãos, porque pode acabar a bateria. E aí eu dependo disso pra trabalhar, então eu fico impossibilitada. Então, o meu carregador... esses protetores de carregador vocês encontram na Shein, tá? Eu comprei por lá também. Esse aqui é do... Essa partezinha com o coração rosa é de um outro kit. Esse aqui é um kit transparentezinho. Então, outro essencial, não pode faltar na minha bolsa de forma nenhuma, é o carregador, o fone, a carteira e a chave. Eu acho que isso é na bolsa de todo mundo. Outra coisa, gente, eu moro em São Paulo. São Paulo é uma cidade, assim, incrível, enorme, tem várias possibilidades de vida e tudo mais. Porém, tem várias possibilidades de clima também, todas no mesmo dia. Então, não posso deixar de andar com guarda-chuva. Sempre guarda-chuva na minha bolsa. Por mais que não caiba, eu, sei lá, coloco ele ali em algum cantinho da bolsa, porque eu tenho que levar guarda-chuva, porque a qualquer momento do dia... Pode mudar, por exemplo, agora tá um sol lindo, tá um dia lindo. E ontem também estava. Ontem, por volta de umas 4 horas, o tempo começou a mudar. E choveu muito, choveu granizo. Então, é sempre bom andar com guarda-chuva. Agora, voltado a trabalho. Vou pegar tudo pra vocês aqui. Ah! Antes de ir para a categoria de trabalho, preciso mostrar para vocês que também levo meu óculos, tá? É um essencial, eu preciso levar ele, por mais que eu não use, porque eu não gosto dessa armação em mim, vou mostrar para vocês. Não gosto dessa armação em mim, prefiro a outra, mas a outra quebrou. Então eu carrego ele para todo que é lugar, porque eu não enxergo, meu grau aumentou e eu preciso ir no oftalmo, ver quanto aumentou para poder fazer um óculos novo. Coisas de começo do ano. Agora eu vou mostrar pra vocês minhas ferramentas de trabalho. Minhas ferramentas de trabalho. O iPad e o celular da empresa. Ele tá ligado. Agora eu estou trabalhando. São 9:30 da manhã. A gente postou uma enquete pros seguidores descobrirem quem nós vamos atender nos próximos dias. E, enfim, tá chegando a notificação disso. Achei que era mensagem para trabalho, orçamento e tudo mais. Porém... esse celular aqui é o da empresa, ele é um A72. Pra quem não sabe, no final de 2023 o meu estágio, onde eu falei pra vocês que eu trabalhava fora, acabou, o contrato se encerrou. E agora, no começo desse ano, eu estou trabalhando com a minha mãe na empresa dela. As funções são basicamente assim, todas as mesmas que a dela,
porém eu gerencio um pouco mais as redes sociais, tenho contato um pouco com o cliente também, passo para ela porque é ela que passa valores. Enfim, é um A72 roxinho. Ele tá novinho, olha. E ele fica nessa capinha preta. Enquanto ela fica com um outro celular da empresa, eu fico com este. E também o iPad, é nele que eu faço algumas atualizações da empresa e também aqui do canal, organização pessoal, é tudo por aqui ou então pelo meu celular. Olha, até abriu ali a abinha, porém eu utilizo ele. Pra quem não viu o vídeo do meu iPad, eu uso muito ele pra ler também, gente. É esse aqui, olha. É o da nona geração. Eu gosto de deixar ele assim, porque aí fica parecendo um computador, né? É o da nona geração. E eu também tenho a caneta dele pra assinar algumas coisas online. E também uso ela pra fazer algumas anotações. Agora eu estou deixando de usar um pouco o iPad pra fazer anotação, porque agora eu adquiri o planner de 2024. E, enfim... uso ele também, mas o iPad é mais pra fazer as coisas no Canva, é capa aqui do canal, post pra empresa da minha mãe, enfim. Bom, se você não me conhece e caiu de paraquedas nesse vídeo, seja muito bem-vinda. Eu sou a Nicole, tenho 22 anos e aqui no canal eu gosto de falar um pouco sobre a minha rotina, sobre organização, sobre looks, principalmente sobre looks e também sobre maquiagens, comprinhas, enfim... todo esse universo. Se você gosta desse tipo de assunto, já se inscreve aqui no canal. Sempre ando com os cartões de visita, sempre que alguém me pede indicação de empresa de limpeza, eu já tenho a mãos, fica mais fácil. Também já explico os serviços, facilita a vida, né? Deixar o cartão de visita sempre à disposição. Temos alguns, inclusive com QR Code, super bonitinho. Eu amei fazer esses cartões, eu achei que ficou assim, moderno. Aqui, alguns acessórios meus juntaram com o cartão. E aí aconteceu isso aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo. Mas a parte azul ficou um pouco amarelada aqui assim. Nada impede o uso, porém fica só feinho mesmo. E aí eu tento entregar os que não tem tanto. Por exemplo, esse aqui, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês a minha necessaire. Essa aqui também é da Shein, comprei duas, uma pra maquiagem e outra pra remédio e tudo mais. Essa aqui é a de cuidados pessoais na rua, que envolve remédio, escova de dentes. E ela tem essa partezinha, esse bolsinho aqui, e ela abre assim. Bom, primeira coisa que temos aqui é creme de mão, desodorante, fio dental. Esse aqui tá com a embalagem toda ruidinha, mas ele tá novinho. E não fica com aquela fita branca no calcanhar já denunciando. Ela dá uma disfarçada legal. Aí aqui eu tenho alguns remédios. Escova de dente e pasta de dente. Os meus são da Curaprox. Curaprox. Né? Essa marca é muito boa. Eu, assim, desde quando eu usava aparelho, a minha dentista sempre recomendava essa escova. Então eu só uso escova desta marca. É um pouco salgado, mas dura uns 6, 7 meses. E aí depois tem que trocar. E ela é salgada mesmo. Lixa. Não podemos esquecer da lixa. Aí aqui eu tenho também dois hidratantes labiais, sendo um Carmed e outro Nivea. Tenho também fita microporosa para quando o sapato dá aquela machucada nos pés. E esse aqui é cor de pele. Como loratadina. Bombinha, porque eu tenho falta de ar. Tenho colírio para os olhos e neossoro. Tenho aqui um absorvente interno. E também remédio para dor de estômago. Porque eu sou muito atacada do estômago, gente. Não posso comer
Nada. Porque senão me ataca uma dor de estômago, assim, péssima. Eu não consigo fazer nada. Então, eu sempre ando com esses remédios à mão. Porque são os principais. E também tem remédio de dor de cabeça ali também. Esqueci de mostrar. Agora, por último, mas não menos importante, eu levo também comigo. Eu carrego muita coisa. Eu carrego a minha casa dentro da bolsa. Mas eu levo comigo organização pessoal, que nada mais é que o meu planner. Gente, esse planner aqui e as canetas, tá? Esse planner aqui é a coisa mais linda do mundo. Eu já mostrei pra vocês, né? Porém, eu não canso dele. Ele é lindo. Olha aqui do lado, parece um livro antigo. E o que eu mais gosto é que essa parte fica escondida, então não fica puxando na bolsa. E aí eu vou mostrar pra vocês. De novo, aqui tem uma foto minha e aqui tem uma caneta verdinha que eu já vou mostrar pra vocês para que eu uso. Vou mostrar pra vocês a minha organização, porque agora já dá pra mostrar um pouquinho. Vou mostrar da semana passada. Que olha como eu tô fazendo, que bonitinho. Tem aqui também. Então eu carrego ele justamente para ir atualizando as coisas da empresa que eu fiz, as coisas que faltam fazer. Porém, essas decorações eu gosto de fazê-las no final do dia, né? Quando a gente já trabalhou e aí pode decorar o dia conforme ele foi. Se foi bom, se precisa de alguma melhora no dia seguinte. Enfim, eu levo essas duas canetas também para conseguir fazer o xizinho, se eu não fiz, se não deu tempo, se eu tive que passar para algum outro dia. Coloco o xizinho vermelho, a preta para escrever as tarefas e a verdinha para dar o check. Essa é a minha organização básica, assim, rápida, do planner. Esse planner meu é o da Vipapier. Eu já falei com vocês sobre ele em outro vídeo. E ele foi, acho que 200, 240, algo assim. Ele foi um pouco salgado, porém eu tô aproveitando todas as abas dele, todas as informações que ele tem, e tô gostando bastante. Bom, gente, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vou pedir novamente para vocês se inscreverem aqui no canal, deixarem um like, também um coraçãozinho nos comentários. Me sigam nas outras redes sociais, porque eu pretendo utilizar mais o Tico e Teco. Como eu disse para vocês, a minha rotina está mais branda, então eu tô conseguindo conciliar bem a empresa também com o canal, com as minhas redes, e eu pretendo voltar a postar semanalmente caixinha de perguntas lá no Insta. Se você quer tirar alguma dúvida, se você quer dar alguma sugestão, me segue por lá, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau!